Black Friday Kirish. São as ofertas mais esperadas do ano, com preços nunca vistos. E você ainda concorre a um show de prêmios. Refrigerador Panasonic de alta capacidade, só R$ 3.999 à vista ou a parcelinha de R$ 349 mensais. Smart TV, apenas R$ 1.399 à vista ou R$ 125 mensais. Conjunto Box Casal Ecoflex, só R$ 999 à vista ou R$ 87 mensais. O Kirish vai entregar um prêmio pra você.